Sob a proteção de Deus, damos por abertos os trabalhos da 77ª reunião ordinária da 3ª sessão legislativa do 2º período da 18ª legislatura. Convido o vereador Jair para fazer a leitura da ata da reunião anterior. Ata 5.741. Ata da 76ª reunião ordinária da 3ª sessão legislativa, 2º período da 18ª legislatura. Aos 12 dias do mês de novembro de 2019, sob a presidência do vereador Vone Schurman, reuniram-se 15 senhores vereadores, ausente o Edil Thiago de Oliveira. Ata da reunião anterior foi lida e aprovada sem emendas ou ressalvas. Foi lido o expediente que deu entrada na casa. Foram deferidas as indicações de número 6.985 a 7.062 de 2019. Ordem do dia. Foi apreciada e votada a matéria constante na pauta. Projeto de lei número 75 e 120 de 2019. Projeto de decreto legislativo número 25 de 2019. Pedido de informações números 274, 275 e 276 de 2019. Moções legislativas números 453, 454, 455, 456 e 457 de 2019. Requerimento número 249 de 2019. Redações finais número 96 e 97 de 2019. Todas aprovadas. Quando a discussão da votação do projeto de lei 120 de 2019, atendendo a solicitação do vereador Jair Júnior, consta na ata justificativo pelo seu voto contar a matéria por não ter recebido do líder do governo a informação sobre a suplementação beneficiando o item de publicidade institucional. Moção legislativa número 458 de 2019 foi arquivada pelo autor com a vênia do plenário. Horário dos partidos. Cidadania, Maurício Batalha Machado. PL, Ivanildo Pereira. PSC, Chagas. PSD, Pedro Figueiredo. PP, Luiz Marinho. Pequeno expediente. Não houve manifestação que requeresse a vênia da presidência. Nada mais havendo, foi a reunião encerrada às 20 horas, lavando-se essa ata. Sala das sessões, 12 de novembro de 2019, Vone Schurman, presidente. Passamos então ao momento bíblico. Leitura do livro do Eclesiastes, capítulo 5, versículos de 9 a 11, que nos lembra da vaidade das riquezas. Quem ama o dinheiro nunca se fartará. Quem ama a riqueza não tira dela proveito. Também isso é vaidade. Quando abundam os bens, numerosos são aqueles que comem. Que vantagem há para os seus possuidores, se não ver como se comportam? Doce é o sono do trabalhador, tenha ele pouco ou muito para comer, mas a abundância do rico o impede de dormir. Palavra do Senhor. Votação da ata 5.741. Os vereadores concordam. Permaneçam como estão. Aprovado. Pedimos ao secretário, então, para a leitura. Ata número 5.700. Assinatura. Ofício 594-2019, gabinete do prefeito, ao presidente da Câmara do município de Lages. Senhor presidente, encaminhamos para análise e apreciação dessa casa legislativa um projeto de lei que prorroga o prazo para redução da alíquota de imposto sobre transmissão de bens imóveis e direitos, ITBI, conforme a lei complementar 531 de 14 de dezembro de 2018. Antônio Seron. Ofício da Caixa para o presidente da Câmara. Assunto: crédito de recursos financeiros, orçamento geral da União. 1. Crédito de recursos financeiros, valor de R$ 35.699.
aplicação Ponte Grande, rede coleta e ligações domiciliares, esgotos, etc., elevatórios, canalizações do Ribeirão. Gerente, representante da gerência executiva do governo de Criciúma, João Roberto Locks. Ofício 021-2019. Senhor Presidente, de conformidade com o preconizado na atual legislação, em especial no artigo 51, inciso 8º da Lei Orgânica e artigo 28, 7º do Regimento Interno dessa Casa Legislativa, encaminhamos em anexo de forma sintetizada a prestação de contas relativas ao recurso e despesas de Câmara e Vereadores referente ao mês de outubro de 2019, para que seja dado conhecimento ao plenário. Valendo enfatizar que, com a nova sistemática de apresentação de contas integradas dos dados, se encontram publicados no portal Transparência, atenciosamente, Edson Luiz Medeiros, diretor-geral. Ofício 532 do Ministério Público, encaminhado ao diretor-geral desta casa, Edson Luiz Medeiros. Prezado senhor, de ordem do promotor de justiça, Carlos Renato Silvi Teve, venho através do presente cientificá-lo do despacho anexo ao expediente, relativo às diligências determinadas em razão da remessa dos autos à Comissão Parlamentar de Inquérito, pronto atendimento, Tito Bianchini, a este órgão ministerial. Projeto de Lei 131-2019. Institui o Dia Municipal da Prematuridade em novembro como mês da prematuridade. Vereador Jean-Pierre. Projeto de Lei 132-2019. Prorroga prazo para redução de alíquota de imposto sobre transmissão de bens imóveis, TBI, conforme Lei 531 de 14 de dezembro de 2018. Antônio Seron. Emenda Supressiva 01 ao Projeto de Lei 092-2019. Suprime o parágrafo único do artigo 1º do Projeto de Lei 092-2019. Vereador Lucas Neves. O Projeto de Lei Complementar 028-2019 e o Projeto de Lei número 110-2019, ambos de autoria do vereador Pedro Figueiredo, o Projeto de Lei Complementar 030 do então vereador Sargento Sobrinho e o Projeto de Lei 118 do vereador Bruno Hartmann foram arquivados pela Comissão de Justiça na forma do artigo 61, parágrafo 2º, do Regimento Interno. Os vereadores quiserem justificar suas indicações. Vereador João Maria Chagas. Vereador David Moura. Vereador Lucas Neves. Vereador Enio. Por até 3 minutos. Cumprimentar, senhor presidente, demais vereadores, pessoas que nos assistem no plenário em suas residências. Vemos aqui justificar algumas indicações que fizemos nessa noite, pedindo determinar a secretaria competente estudo de viabilidade para providenciar a britagem na rua Cândido Portinari, localizada no bairro Vila Nova. Também pedimos determinar a secretaria competente para que seja realizada a tubulação e colocação de boca de lobo na rua Inácio Casimiro de Góes, localizado no bairro Vila Nova. Também temos aqui mais uma indicação do bairro Vila Nova, determinar a secretaria competente a viabilidade para que seja realizado o reparo no cruzamento da rua Inácio Casimiro de Góes com a rua Paulo Arres, localizada no bairro Vila Nova. São os pedidos diretamente da comunidade que vieram solicitar que a gente pudesse estar fazendo essas indicações para a melhoria daquela comunidade. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Enio. Maurício Batalha. Pedro Figueiredo. Jair Júnior. Evanildo Pereira.
cumprimentar o presidente, os vereadores, cumprimentar também o pessoal que está no plenário e aqueles que acompanham meios de comunicação. Senhor presidente, hoje sou obrigado a falar para algum secretário que esteja ouvindo, né? A gente esteve visitando lá o bairro Vista Alegre e a gente viu as necessidades do pessoal lá. No bairro Vista Alegre, fazer uma manutenção de limpezas roçada próximo ao CEIM. A gente viu que está atolado no mato lá. Também no Vista Alegre, né, fazer um patrulhamento e cascalhamento nas ruas lá, né, que a gente viu. Andei lá para o Sacramento, até tive de sair meio corrido de lá. Digo, não sou secretário e nem executivo. Estou apenas vendo umas indicações aqui. Então, foi assim que a gente respondeu lá no Vista Alegre. Porque é impossível do jeito que está lá nas ruas lá do Sacramento. Na área industrial, né, fazer um patrulhamento e cascalhamento na rua Clécio Miola. No bairro Guadalajara, solicitar com urgência uma força-tarefa. Lá foi outro lugar também que a gente teve quase que sair corrido de lá. Chama e depois está com os cachorros no vereador. Então, a gente está colocando aqui para que o secretário dê uma olhada lá nesse bairro, que a gente viu realmente tinha um cara que eles estavam tirando lá, então, guinchado de uma propriedade. Então, a gente, assim que for atendido, que é com urgência que a gente colocou aqui, a gente volta nessa tribuna a agradecer. Muito obrigado, uma boa noite. Obrigado, Ivanildo. Osni Freitas. Vereador Gerson. Amarildo Farias. Passamos então à ordem do dia. Proposta de emenda à Lei Orgânica 03/2019. Altera o parágrafo 2º do artigo 41 à Lei Orgânica Municipal. Vereador Jair Júnior. Em segunda discussão e segunda votação, com a palavra o vereador Jair Júnior. Boa noite, senhores vereadores, população que nos acompanha no plenário também, que nos assiste pelos veículos de comunicação. Então, essa é a segunda votação da proposta de emenda à lei orgânica, que visa retirar da lei orgânica municipal a votação secreta, no caso de processo de cassação de mandato. Hoje ainda está previsto, em caso de processo de cassação de mandato, será a votação de maneira secreta. A gente entende que, pelo princípio da transparência e pelo avanço da publicidade, avanço da transparência na administração pública, em especial nas casas legislativas, não se cabe mais votação de forma secreta. Por isso eu, juntamente com os outros vereadores que assinaram essa emenda lei orgânica, propusemos, foi votado em primeiro turno, há 15 dias atrás, e hoje, então, a votação no segundo turno, a gente conta com o voto dos vereadores para que a gente dê ainda mais transparência para a nossa Casa Legislativa. Obrigado. Obrigado, vereador Jair Júnior. Não havendo mais discussão, colocamos a segunda votação da proposta de emenda da lei orgânica. Aprovada. Proposta da Lei Orgânica 07/2019. Modifica o parágrafo 3º do artigo 69 da Lei Orgânica do Município de Lages. Vereadora Aida. Proposta de emenda à Lei Orgânica 09/2019. Altera a redação do parágrafo 2º do artigo 33 da Lei Orgânica do Município de Lages. Vereadora Aida. Segunda discussão, segunda votação.
a proposta de emenda da Lei Orgânica número 009 e 007 em votação. Vereador Chagas, passa o dedo para nós, faz favor aí. Aprovado. Quero pedindo informação 277 ao chefe do Poder Executivo Municipal sobre a revitalização e implantação de ciclovia, ciclofaixa na Avenida Juscelino Kubitschek de Oliveira, localizado no acesso norte de Lages. Questiona-se, vereador Amarildo. Pedindo informação número 0277, autor da matéria, vereador Amarildo Farias. Boa noite, presidente, colegas vereadores, público presente, também que nos acompanha pelas redes sociais. Bom, esse pedido aqui de informação, desde 2017, acredito que os vereadores da antiga legislatura já solicitavam, que é a questão da revitalização, acho que o vereador Chagas anteriormente também, mas enfim... É, houve o compromisso do Poder Executivo de revitalização ou ciclovia ou ciclofaixa na Juscelino Kubitschek. A gente, cada vez que a gente vai para o norte, ali, acesso norte, a gente verifica, vereador Chagas, vereador Bugre, que são daquela região também, verifica que o ciclista, né, o vereador Gerson, que pratica bastante, é o melhor local aí, em Lages, aí, de acesso ali, pela questão ali, da acessibilidade e tudo. Então, nós precisamos de ciclovia e ciclofaixas ali. Ou um dos dois, né? Porque não podemos ficar sem um dos dois ali. Ou ciclofaixa ou ciclovia na Juscelino Kubitschek. A gente espera que o Poder Executivo realmente contemple esse projeto, porque já estava encaminhado. Ano passado, eles falaram que já estava sendo encaminhado. Eu não sei se o líder do governo pode dizer alguma coisa sobre essa questão ali da ciclovia, se vai acontecer, se não vai, se tem projeto, mas enfim, a gente está fazendo um pedido de informação para que realmente tenha um retorno, vereador Jean, do executivo, e qual é o prazo para a execução dessa obra tão importante aí para a cidade de Lages, principalmente aí os ciclistas que têm pouco espaço. Nós precisamos ampliar espaço aí para tanto ciclovias como ciclofaixas no município de Lages. Obrigado e boa noite. Obrigado. Vereador Gerson Osmar dos Santos. Senhor presidente, cumprimento Vossa Excelência, meus diretores, vereadores, as pessoas que estão no plenário, que nos assistem, nos veem pelos meios de comunicações. Bem, vereador Marildo, como o senhor pediu, então só vou lhe informar, né, porque de fato a gente vem trabalhando nesse projeto, nos projetos, na verdade, das ciclovias há bastante tempo, e de alguma forma a gente conseguiu resgatar alguns projetos já existentes e, graças a Deus, já existe o recurso, a autorização do prefeito. Nós já debatemos aqui, até que o vereador Bruno colaborou bastante, já debatemos aqui na sua ausência, que o senhor estava afastado, talvez o senhor não saiba, mas de fato conseguimos então a autorização, o recurso do prefeito. O projeto já existe, já está essa semana ou na semana que vem, nós terminamos a ciclovia da Cará, que por causa do tempo não acabamos terminando, mas a faixa que dá acesso, primeiramente, à ponte abaixo do industrial até a habitação, já está pronta. Agora eles vão fazer o retorno lá, e assim que termine, provavelmente essa semana, na semana que vem, o prefeito já vai dar ordem de serviço para iniciar a obra do acesso norte, a ciclovia do acesso norte. De fato, lá, vereadora Marildo, é uma região extremamente perigosa. Os ciclistas passam por ali quase que diariamente para os seus treinamentos, e a faixa não tem acostamento. De fato, o projeto, então, será do lado esquerdo da via, de quem sai quem sai de Lages, no trevo ali da BC Lesc, até o trevo do acesso da 116, são 5 km e 250 metros, será feito no lado esquerdo da via, de quem vai, são 3 metros de ciclovia,
mão dupla. Esse projeto, então, vai ser anunciado agora pelo prefeito assim que termine a Cará. Então, ele já está em andamento, conseguimos trabalhar isso com o prefeito e a autorização, ele vai dar essa autorização para a ordem de serviço já na inauguração do término dessa da Cará. Só para lhe informar, então. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Gerson. Não havendo mais discussão, colocamos pedido de informação em votação. Quero cumprimentar aqui o Paulinho, presidente do bairro Bela Vista, pré-candidato a vereador. Marcelo Catê, presidente da Escola de Samba. Patrício, da Revista Expressiva, sempre presente. Elton, também seja bem-vindo, Elton, nessa casa. E o Dedão também está ali agora que eu cheguei lá. Dedão, um abraço para você. Aprovada. Moção Legislativa 459-2019. Sugere ao Poder Executivo Municipal que publique os pareceres técnicos dos processos protocolados junto à Prefeitura, na plataforma que o site disponibiliza para consulta dos usuários. Vereador Chagas. Moção Legislativa número 0459. Vereador Chagas. João Maria Chagas. Não havendo discussão, colocamos em votação. Ah, tá. Aprovado. Chagas foi no banheiro. Moção Legislativa 460. Parabeniza a ALAN, Associação Lagiana de Apoio ao menor e aos regentes de suas orquestras. O maestro senhor Luiz Augusto de Medeiros e o maestro Cleiton Nunes. Vereador Jean-Pierre. Moção Legislativa número 0460. Vereador Jean-Pierre, não havendo discussão, colocamos a moção em votação. Comitado de Tia Maria também, a mãe do John, sempre presente. O Valdemar, só vem tomar café, né, Valdemar? Aprovado. Moção Legislativa 461 requer que o Executivo Municipal crie uma lei onde seja obrigatório que os estabelecimentos públicos, praças, unidades de saúde, hospitais, terminais de ônibus, entre outros, implante na entrada dos estabelecimentos mapas na cidade atualizando conforme o georreferenciamento do município de Lages. Vereador David. Moção Legislativa número 0461. Vereador David Moro. Cumprimentar a todas e a todos, a nossa saudação, aqueles que nos acompanham através dos respectivos canais de comunicação. Conselho Legislativo 461, estamos requerendo que o município crie uma lei municipal obrigando a todos os estabelecimentos comerciais, pontos de referência na nossa cidade, supermercados, bares, lanchonetes, em pontos da nossa cidade, que seja fixado neste estabelecimento mapas da nossa cidade contando com endereços daquela região. Por exemplo, vamos pegar na região do Coral. As pessoas que não vêm, que não são do município de Lares, chega num estabelecimento comercial, ou até mesmo quem mora no município de Lares, não tem a condição de estar sabendo todas as ruas,
Então, nesse ponto comercial, hoje já tem alguns comércios que adotaram essa prática de livre e espontânea vontade, de ter um mapa para quando as pessoas chegarem, saber informar aonde que fica aquela rua próxima ao seu estabelecimento comercial. No entanto, visa esta nossa moção buscar para que todos os estabelecimentos comerciais tenham o mapa fixado na frente, na entrada do seu estabelecimento, para que as pessoas que queiram informações possam chegar e estar vendo a localização da rua que procura das proximidades daquele comércio. Ou um posto de saúde, ou de uma escola, né, ou até mesmo daquele bar. Então, é essa a nossa preocupação, conversando com alguns comerciantes, com algumas pessoas, a qual nos passaram essa ideia. Realmente, eu achei muito fundamental, muito importante essa ideia, que seja fixado para que dê condições das pessoas ter maior facilidade de localização da procura que estão buscando. Então, fica aí o nosso pedido, que seja feito, por obrigatoriedade, uma lei para estabelecer a colocação de mapas da nossa cidade nos estabelecimentos comerciais. Peço a vênia de todos os nobres colegas vereadores e que, posteriormente, o município acate a nossa ideia, mandando a esta casa o projeto de lei para que seja aprovado definitivamente. Muito obrigado. Proposta legislativa número 0461. Não havendo discussão, colocamos a moção em votação. Aprovado. Requerimento 250/2019. A mesa diretora desta Casa Legislativa. Realização de audiência pública para tratar sobre a inspeção predial no município de Lages. Vereador Vone. Requerimento número 0250. Não havendo discussão, colocamos em votação. Aprovado. Requerimento 251/2019. A mesa diretora dessa Casa Legislativa. O envio da cópia da moção legislativa 345 para a excelentíssima deputada federal, senhora Carmen Zanotto. Vereador Pedro Figueiredo. Requerimento número 0251. Vereador Pedro Figueiredo. Não havendo discussão, colocamos. Vai discutir? Vereador Bruno. Comentando, senhor presidente, demais vereadores, toda a população que nos acompanha aqui no plenário, os meios de comunicação também. Tio Pedro, eu só queria saber do que se trata essa moção legislativa 345, para a gente ter um conhecimento do que está votando, né? São muitas moções durante essa legislatura, então a gente não decora todas, mas gostaria de saber do que se trata. Sim? Uma cópia da moção legislativa número 345, 0345. Bruno. Só dizer o que é. Deixa eu responder então aí. É o exame de monografia, né? Mamografia? Mamografia. Ah, perfeito. Dos 35 anos. Perfeito. Obrigado, vereador. Era só isso, presidente. Obrigado. Obrigado, vereador Bruno. É que foi enviada uma cópia para a Secretaria da Saúde e outro prefeito. Ele quer mandar para Carmen Zanotto. Então, em votação, o requerimento do vereador Pedro Figueiredo. Aprovado.
Requerimento 252/2019. Assunto: linha de ônibus Omicronos para a UPA. Vereador David Moro. Requerimento número 0251. Opa! Achei ali do lado. Requerimento número 0252. Vereador David Moro. Cumprimentar a mesa diretora, cumprimentar todos os nobres colegas vereadores, cumprimentar a todas e a todos que fazem presente a nossa saudação, que nos acompanha através dos meios de comunicação. Requerimento 252, encaminhamos à concessionária de transportes urbano, Transul, ao senhor Humberto Arantes do Nascimento, sei lá do Nascimento, não sei de onde tirei, Arantes. Solicita a empresa concessionária de transportes urbanos, Transul, disponibilizar um ônibus ou micro-ônibus que realize a linha específica com destino à unidade do pronto atendimento, à UPA, no bairro Universitário. Nós já anteriormente, nos anos anteriormente, trouxemos aqui matéria solicitando que se disponibilizasse micro-ônibus ou a van para que se fizesse as principais linhas no centro da cidade, hospitais, pronto atendimento, pontos mais frequentados no nossos supermercados, né? Pontos mais frequentados, porque as linhas de ônibus não passam nessas unidades. E com isso, tendo uma van ou um próprio micro-ônibus, dá condições de mais rapidez e que as pessoas fiquem mais próximas a esses estabelecimentos. No caso hoje, devido à mudança do pronto-socorro para a UPA, o deslocamento hoje ficou um tanto quanto meio contramão para a população. As pessoas utilizam os ônibus até o terminal e depois ali ficam, muitas vezes, tendo que ir a pé, porque demora muito. Tem apenas algumas linhas que passam num intervalo muito distante um do outro, nas proximidades da UPA, e não exatamente na frente da UPA. E com isso nós estamos com esse requerimento solicitando que seja, então, criada uma linha específica terminal e UPA, para viabilizar aí melhor rapidez no deslocamento das pessoas que vêm de ônibus em busca de um atendimento na UPA municipal. Então, esperamos que se sensibilize, né, que a empresa se sensibilize, até porque vão ganhar com isso, e vão ganhar muito, não tenho dúvida disso, porque o fluxo de pessoas que frequentam a UPA hoje é um número bastante elevado, a gente tem passado diariamente lá, e as pessoas têm solicitado para que tivesse ônibus que passasse em frente à UPA. Então, a gente está pedindo esta exclusividade aí, e quem sabe a empresa concessionária Transul possa estar atendendo esta demanda e dando maior conforto e rapidez aí no deslocamento das pessoas que utilizam a UPA da nossa cidade. Muito obrigado. Obrigado, vereador David. Não havendo mais discussão, colocamos o requerimento em votação. Quero comentar aqui o Homero Borges de Camargo, presidente da Sétima, é isso? Negócio de vôlei. Lutador aí, está atrás de patrocínio aí. Basquete, né? Aprovado. Passamos o horário do partido. Cidadania, Maurício Batalha. Boa noite, senhor presidente, todos estão conosco essa noite. Dizer que mais uma vez eu venho nessa tribuna, antes que mais um problema grave possa ocorrer, vereador Lucas Neves. A sinaleira da Caraco, a presidente Vargas, quem vem do fórum e quem vem do coral. Todas as vezes que eu passo, geralmente duas ou três vezes por dia,
os carros que vêm do coral ou não estão respeitando o fechamento do vermelho e do amarelo, ou a sinaleira está desconectada. Vai dar um acidente grave ali, senhor presidente? Torço para que não ocorra, mas eu venho alertando já há mais de 60, 90 dias dessa situação. O carro vem da Presidente Vargas do Coral e abre a sinaleira de quem passa em frente ao Fórum Nereu Ramos. É a quarta ou quinta vez que eu estou alertando. Depois não venho chorar e dizer, porque administrativamente, porque tem burocracia. Vereador Bruno, mexer numa sinaleira não tem burocracia, aumentando 5, 10 segundos a mais. Então, estou alertando mais uma vez, porque a responsabilidade vai recair sobre o município e não, espero que não caia sobre o município, porque tem pessoas responsáveis pelo trânsito que estão sendo alertadas há muito tempo disso. Vereador Bruno. Notei isso aí também, parabéns por essa reivindicação. O mesmo acontece na Cará, na esquina onde é o industrial, ali onde tem aquele posto. Perfeito. O sinal está aberto, tem gente passando. E outra coisa, gente, vamos, pelo amor de Deus, sincronizar essa sinaleira. Você pega uma fechada, mais 100 metros está fechada, mais 100 metros está fechada. Tem que ter uma maneira de abrir uma e a gente for pegando gradativamente as outras abertas. E outras cidades acontece assim, é só aqui em Lais que não. É 40 minutos para você fazer a Cará por cada sinaleira. Obrigado, vereador. Parabéns mais uma vez. Trago o abraço do vereador Bruno de Blumenau, também a mesma bandeira do senhor está aderindo ao nosso partido. E faço o convite ao senhor também, quem sabe, queira vir para a cidadania. O Bruno de lá, com 4.800 votos, está vindo. Mandou um abraço para o senhor, que é muito seu amigo. Quero agradecer o Jurandir, que estive na SEMAS hoje resolvendo umas questões. Tem prova de kart no dia 30, final do mês, agora sul brasileiro, e a água não está chegando lá. Ficou de verificar. Aguardamos verificar o que está acontecendo. E dizer também aqui, senhor presidente, que eu e o senhor fomos alvo de 9 mandados de segurança em relação à CPI, né, que nós respondemos. Não houve a liberação ou deferimento da liminar, né, foram rejeitados na época. Fizemos as informações e os mandados de segurança foram denegados na sua sentença. Então, quer dizer, senhor presidente, que a CPI agiu dentro estritamente das normas legais e da forma legal. E o vereador Jair vai falar, nós recebemos do Ministério Público algumas respostas também da CPI, né? Deixando bem claro, meu propósito como membro e presidente, o tempo não poderia ser diferente, era ter a CPI dentro das normas estritamente legais. Então, seria isso. O vereador Jair diz que vai se manifestar como relator. Obrigado, Maurício Batalha. Convidando o Bruno para ir para o seu partido, eu estou convidando quem quiser para o partido presidente Bolsonaro, Partido Novo, estou fazendo aí a filiação. Próximo partido, PL, vai utilizar o tempo do PT também. Presidente, alô? Vou usar. Só para dizer para o senhor, o Cidadania está prontinho, é só assinar. O outro partido ainda precisa ser homologado, né? Então está todo mundo convidado. Mas temos até julho do ano que vem. Cumprimentar a todos e a todas de novo. Queria que passassem umas fotos aí do bairro Guadalajara, que estivemos lá visitando, presidente. Fomos chamados aqui pelo seu Ivo, né, o comerciante aqui também, que tem as crianças no colégio aqui, né, e também tem o CEIM, e veja a situação que se encontra. Então, foi patrulhado e não foi colocada a pedra aqui, está complicado aqui no bairro aqui. Então, vamos pedir aqui para o secretário de obra que dê uma passada com urgência aqui e coloque as pedras, porque o pessoal está revoltado aqui por causa que as crianças vêm para colégio e volta tudo embarrado, ó, a situação que se encontra aí, ó. Então, eu acho assim que eles têm razão de reclamarem, porque tá complicado aqui, ó. Nem carro não sobe, olha aí a situação que tá. Então, é isso aí. O prefeito prometeu que fazia o asfalto e até hoje, 4 vezes que eu falei com ele, as 4 vezes ele disse que fazia o asfalto. Se ele ganhasse, ele fazia. Eu trabalhei para ele, fiz a campanha para ele também, e ele cada vez que fala comigo, ele promete que faz o asfalto. E não fez, agora patrulharam, deixaram aí, não ponharam pedra, não ponharam nada.
Ele for fazer até lá no Guarujá, um pedaço lá que nem passa ônibus, foi fazer. Ele disse que ia fazer onde passavam os ônibus. Fez um asfalto lá no Guarujá que nem ônibus não passa. Ali no Celina vai cascaiar duas ruas também, que não é que passa ônibus também. E a nossa aqui, nós temos que subir o Morro do Faustão de a pé, com compra, com criança no colo ali. Na estrada de barro, dia de chuva, porque aqui leva 2 horas e meia, 3 horas para vir um ônibus. Ali no Celina é de meia e meia hora. O problema mais nesse, ô Ivo, aqui, é esse barral, essa lama aqui, né, que se encontra ali. Uma pedra, ali como as crianças vêm para o colégio, não tem nem como, olha, vem de a pé, aqui é o... É uma estrada principal que eles caminham, não, né? É. Então eu acho sim que deve ter. Tem a creche, ele tem o colégio. É sim, pelo menos uma pedra brita. Eu pertenço à comunidade também, utilizo as ruas, o bairro, e já é, acho que a quarta ou quinta administração que promete asfalto, melhorias no bairro, e até agora nenhuma resposta. A gente vê, não que as pessoas não mereçam, mas ruas onde não passam ônibus, que estão sendo asfaltadas, e aqui é um anel que liga o acesso norte até em frente à Becelesc, liga o Jardim Celina, mora muita gente por aqui, e ficamos sempre na promessa. Então, mais assim como eu, mas os moradores principalmente, esperam, né, que a prefeitura tome uma solução, que venha resolver o problema dessas ruas. Tem lugar aqui que, de a pé, é difícil passar. Então fica um apelo, né? Eu me junto a essa comunidade para reivindicar e que, pelo amor de Deus, né, que a administração olhe um pouco para essa comunidade. A situação do seu Ivo e, né, o Toninho, como eles estão reclamando, realmente é péssimo. A gente só vai fazer um apelo aqui que o secretário de obra venha dar uma olhada aqui urgente. Vocês viram a situação aí, que foi fotos de celulares ainda. Nem foi câmera que filmou. Mas a situação é gravíssima. E outra coisa, senhores vereadores, líder do governo, eles pediram, Toninho e seu Ivo, que nós faça uma audiência pública lá nesse bairro, porque eles também pagam os impostos e precisam de rua para poder eles andarem lá, porque está ruim. A gente realmente esteve lá, a gente se assustou, é apavorante. E mais uma ainda, a reclamação deles também, de ônibus, né, que vai de 2 em 2 horas, é impossível, tanto de gente que mora lá, e poucos horários são feitos, são 7 horas, 10 horas, 12 horas e 14 horas, então dá de 2 em 2 horas o ônibus lá. Então a gente vai fazer um requerimento para a Transul, para o diretor, que se coloque pelo menos de hora em hora lá. Eu acho que a partir de segunda-feira nós já temos esse requerimento aqui na casa, pedindo de hora em hora, e precisamos que a Transul atenda, porque dá mais de 200 famílias que moram lá. Então, precisamos que a Transul também dê um apoio lá. Diz que é só passar asfalto, mas asfalto não tem, eles vão ter que cumprir fazendo, puxando o pessoal de lá, porque eles também moram em Lares. Obrigado, uma boa noite. Obrigado, vereador Ivanildo. Próximo partido, PSD. Por até 15 minutos. Boa noite a todos os presentes, população que nos acompanha no plenário, povo também que nos assiste pelos veículos de comunicação. Pois bem, assim que terminamos a CPI, o senhor prefeito e o secretário de saúde fizeram uma coletiva para dizer que a CPI não ia dar em nada, que a CPI não deu em nada, que a CPI foi política, isso e aquilo, usando as mesmas desculpas que eles usam já há quase 3 anos aí na gestão. Pois bem, os 9 mandados de segurança que foram impetrados aí contra a CPI, tentando impedir que lêssemos o relatório, os 9 deram na trave. Então, judicialmente, a gente venceu provando que a CPI cumpriu os requisitos legais, as previsões legais. E hoje recebemos o ofício, que eu estou aqui em mãos, dirigido ao diretor-geral da Câmara de Vereadores, aí com cópia a todos os vereadores, e aqui eu falo em nome dos 5 membros da CPI, vereador Lucas, vereador Maurício Batalha, presidente, vereador Thiago Oliveira e vereador GPR, onde o promotor de justiça decide abrir investigação a respeito dos fatos relatados, em especial a respeito dos problemas estruturais que estavam e estão ainda ocorrendo na unidade
hoje na UPA, mas que ocorria no pronto-socorro, no pronto-atendimento Tito Bianchini. Então, foi aberta investigação a respeito dos fatos relatados no relatório da CPI, relatório elaborado aí pela gente e aprovado pelos demais vereadores da CPI. E, além disso, ele encaminhou para as outras promotorias de justiça, em especial a 5ª promotoria, que fala sobre a moralidade administrativa, e as promotorias que falam sobre fatos criminais, a respeito dos crimes que ocorreram dentro do pronto-socorro, na época, pronto-atendimento Tito Bianchini. Então, isso é mais uma prova que os fatos, por a gente relatados, a CPI, que nos debruçamos aí durante 6 meses, juntamos mais de 1.000 páginas de prova, relatório mais de 56 folhas, eles tinham sim embasamento. E a investigação já começou e esperamos que os responsáveis, principalmente pelos fatos criminais, sejam responsabilizados e esses fatos estruturais que a gente também apontou na CPI sejam corrigidos. Só a gente vai deixar mais uma vez a resposta. Senhora secretária de saúde disse que não dei nada, já está dando a CPI e vai dar mais. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Jair Júnior. Próximo partido, PP, por até 6 minutos. Presidente Amarildo, agora vai. Isso mesmo, boa noite, Piazão. Tudo bem? Senhores vereadores, aos que estão no plenário, nossa boa noite, aos que nos assistem em suas residências. Senhor presidente, eu fiz um pedido de informação, do número 245, pedindo sobre os prédios locados com a finalidade de creches. Mas, imediatamente mandaram a resposta. Fiquei muito satisfeito porque são 7 prédios, senhor presidente. Nesses 7 prédios, o aluguel é somente 20.905 de todos os prédios. Então, está bem dentro de uma normalidade. Ótimo, maravilha. Parabéns aí a quem está com essa. E o número de crianças, são 500 crianças para serem atendidas. Número, o valor dos professores, 409 mil. Então, dá menos de 1.000 por criança. O valor de água, luz, telefone, tudo, 4.829. Bem dosado também, e estão economizando bem, vereador N, vereador Bugre. Parabéns ao pessoal que estava tocando. E o outro pedido aqui era a respeito do CEIM lá do Santa Helena, que foi iniciado e simplesmente parou. Parou por quê? Porque parou, vereador Bugre. A gente não entende, né, esse tipo de... Mas é fácil de entender. É o que eu sempre falo aqui. Essa tal licitação. Todo mundo quer ganhar, não tem condições, coloca um preço ali baixíssimo, irrisório, fica no meio da viagem, no primeiro morrinho que dá uma garoa já patina. E deu. O que é que acontece? Então, a empresa não tocou mais, agora tem que fazer outro processo de licitação. Se tivesse contratado direto, está aqui o Forte como exemplo, que em poucos dias está pronto, ali o Monstro, a Van e outros mais. Daí um CEIM, só porque é do poder público, não vai esse negócio. Não vai. Essas empresas têm que ser banidas no Brasil inteiro. Você tem que entrar na licitação se você tiver condições. Senão, não se meta. Que é só para atrasar o trabalho, deixar as crianças fora das creches e daí por diante. E é uma tristeza. Senhor presidente, fizemos outro pedido de informação também a respeito das empresas, dos empregos e tal. Nos responderam prontamente e aumentou de até janeiro de 2017 a junho de 2019, 1.204 vagas. Pelo menos aumentou, né, senhor presidente? Agora tem muito desemprego ainda. Nós vamos ter que investir mais, colaborar mais com as empresas,
Porque o povo não quer esmola, ele quer emprego, ele quer trabalho para ter a dignidade de chegar no final do dia, passar no caixa do supermercado e levar o sustento para a sua família. Isso aqui é uma parte, vereador Jair. Vereador Luiz Marinho, parabéns pelas colocações, a gente fala sobre isso realmente, mas para ter emprego, principalmente tem que colocar a Secretaria de Desenvolvimento Econômico para trabalhar. Tem que desburocratizar. Não pode, por exemplo, a padaria aqui na Marechal ir embora para Urubici, acho que foi, São Urupema, para Urupema, porque em Lages dificultaram as coisas. Tem empresário, principalmente empresário pequeno, indo embora, porque em Lages a prefeitura burocratiza, não pode burocratizar. A Secretaria de Desenvolvimento Econômico, ela é importante, mas ela tem que servir para desburocratizar, para facilitar a vida de quem quer empreender. Não pode a prefeitura querer fazer uma lei, por exemplo, a respeito do comércio ambulante, dos food trucks, tentando banir os food trucks na cidade, tentando diminuir. Muito pelo contrário, tem que facilitar, porque é emprego também. Quantos são mais de 150 carrinhos? Cada 150 carrinhos, pelo menos, tem um ou dois funcionários, só aí é 300 empregos. Então, a prefeitura tem que facilitar e não dificultar. Mas hoje que a gente vê a Secretaria de Desenvolvimento Econômico, e não sei nem quem é chefe lá, porque um dia é um chefe, outro dia é outro, Secretaria de Desenvolvimento Econômico dificultando ainda mais. Isso que a prefeitura não pode fazer. Parabéns pelas colocações, vereador. Obrigado, vereador Jair. Exatamente isso. Nós devemos e temos que desburocratizar. Tem que facilitar a vida do cidadão. Tem que fazer que as coisas tramitem facilmente. Não fica aquele entrave, aquela coisa, corre aqui, busca lá, vem de um lado e do outro. E eu falava com um cidadão ontem, que almoçou lá em casa, após os encontros políticos, vereador Batalha e vereador Lucas Neves. Aí ele falava, diz que dificuldade que nós temos aqui na cidade, começando pelos fiscais da saúde e outros mais, e outras coisitas mais. Diz, quem não conhece, e eu não conheço, mas eu vou lá conhecer. Visita Belém do Pará. Daí vocês vão ver que, nós, que a nossa cidade aqui, o povo é ordeiro, é higiênico, é tudo e mais um pouco, e não precisa estar entravando tanto as coisas. Diz, visite lá, que daí vocês vão ver o que é o outro Brasil. Diz, aqui está um céu, só que infelizmente os entraves vêm. Começando pelas fiscalizações, diz que é, em vez de ajudar, vamos orientar, ficam entravando o desenvolvimento. Não todos, para depois amanhã não vir dizer, você estava falando mal, não. De alguns, né, vereador Lucas? Alguns, e que se me apertar eu falo o nome de alguns. Obrigado, vereador Luiz Marinho, próximo partido PSDB, vereador Bruno Hart. Comentando, senhor presidente, os demais vereadores, toda a população que nos acompanha aqui no plenário, os meios de comunicação também. Tia Maria, minha amiga querida do coração, seja muito bem-vinda. Tio Elton, meu amigo também. Todas as outras pessoas que aqui nos acompanham. Queria pedir para a produção passar aí algumas imagens que devo falando enquanto isso. Olha só, pessoal, uma iniciativa nossa em parceria com as mulheres da renda lá do bairro Passo Fundo. Estamos fazendo feiras ali na praça, em frente ao Miatã, da Duque de Caxias. E olha só os materiais que lá elas estão vendendo, tudo, todos os produtos artesanais. Elas falam que transformam o lixo no luxo, é verdade, muito material descartado, elas pegam e transformam nessas maravilhas aí. A feira começou com pouca adesão e agora estaremos estendendo até para os outros bairros, está cada vez mais aumentando o número de participantes e o número de pessoas que estão indo lá e comprando. Então elas estão aumentando a renda delas, são pessoas que têm uma situação financeira não muito confortável, digamos assim, isso daí está servindo demais para complementar a renda. Vereador Maurício Batalha. Meu tempo, um minuto e meio, vou usar seu minuto e meio agora para me cobrar aqui, vereador. Não, sugerindo, eu estive lá com o Bruno Cunha, vereador de Blumenau, que fez 4.800 votos na sua linha também, na defesa Sim. animal. Ele mandou um abraço, como eu falei, com o seu amigo. E Bruno também. Sim. Eles estão num projeto, vereador, até o senhor, como o vereador Gerson, em campanha dessa questão animal, nos colégios, a arrecadação das tampinhas.
Sim. E eles fizeram o seguinte nos colégios, a ideia. É um projeto municipal, uma lei municipal, que 50% do valor arrecadado fica para a escola melhorar suas condições lá, e 50% é doado para a causa animal. Então, o senhor aí, vou dar a dica, né? Porque a gente tem que ir para ver as coisas, a gente tem que sair daqui para conhecer o que está acontecendo. Na verdade, então, muitos projetos que a gente apresentou aqui vieram de outras cidades, né? Que a gente mais como eles copiam daqui, então só sugerindo para encampar esse projeto das tampinhas aí plásticas. E aonde na escola 50% vai ficar para a escola para fazer melhorias ali na... Muito obrigado pela dica, Bruno Cunha, eu participei de uma audiência pública na cidade de Pomerode junto com ele, em prol dos animais. Então, só fica aí, gente, a gente passando essa ideia para frente, vamos estar promovendo em outros bairros, e as meninas da renda estão de parabéns, realmente fazem um belíssimo trabalho. Muito obrigado e uma boa noite a todos. Obrigado, vereador Bruno Hartmann. Próximo partido, PSC, dispensa. MDB, por até 9 minutos. Cumprimentar todos os nobres colegas vereadores. Nossa saudação àqueles que nos acompanham aqui no plenário e aqueles que nos acompanham nas suas residências. Hoje fizemos indicação de número 7063 de 2019, onde solicitamos à Secretaria Competente estudo de viabilidade para melhoria na rua Henrique Osvaldo, próximo ao número 168, no bairro São Paulo. Desobstrução de boca de lobo e cascalhamento, limpeza das vias, entre outras. Na verdade, ali são várias ruas, mas por solicitação dos moradores, estamos fazendo esta aqui. Indicação 7066 também solicita a rua Nelson Castro Brecher, no bairro da Várzea, uma melhoria na iluminação. E no planejamento básico, vias, redes fluviais, desobstrução de bocas de lobos e limpeza da referida via. Hoje quero comentar um assunto. Primeiro quero passar a técnica da VGT, um áudio e vídeo. Por gentileza, queiram passar um áudio e vídeo aí, muito interessante, que a gente acabou trazendo para cá, para que passe a população aí. Por gentileza. Isso. Você quer que seu filho se dê bem? Ferra com a vida dele. Dificulta as coisas para ele. Mar bom, mar calmo, nunca fez bom marinheiro. Sabe o que acontece atualmente? É que nós facilitamos demais a vida dos nossos filhos. E em contrapartida temos uma geração frouxa, inapta, cheia de dificuldades, cheia de limitações, insegura e ansiosa. Lembra da educação que seu pai te deu? Seu pai facilitou sua vida? E aí, nós, que tivemos a nossa vida dificultada lá atrás, fizemos uma promessa para nós mesmos. O meu filho não vai passar pelo que eu passei. Muito bem, os nossos filhos não estão passando pelo que nós passamos, mas possivelmente os nossos filhos não chegarão aonde nós chegamos. Não facilita, para de dar tudo na mão. Você deve ser pai, mãe, assim como eu, aquele pai que luta diariamente para levar o sustento para casa, para fazer uma série de coisas. E muitas vezes se esforça além do limite e dá, inclusive, além do que poderia. Coloca limite nos seus filhos, dificulta a vida dele e começa desde cedo. Ele precisa ter obrigação, ele precisa saber o preço das coisas. Coloca ele para arrumar a cama. Se ele quer dinheiro, pede para ele lavar o seu carro, para que ele possa receber esse dinheiro e daí para frente. Para de facilitar a vida dos seus filhos. Eu estou cansada de receber no meu consultório pais e mães desesperados, com filhos de 15, 18, 20 anos, que não dão conta de nada, porque a vida inteira receberam tudo na mão. Você foi a geração que usou a roupa do seu irmão, que usou o tênis batido, que fazia pequenos trabalhos para ganhar o seu dinheiro e o seu sustento. Em contrapartida, você hoje é um vencedor. Ganhar tudo na mão é o segredo do fracasso. Então, se quer que seu filho vá longe, para de facilitar, para de dar tudo na mão, para de facilitar a vida dele e dificulta a vida dele. Assim ele vai chegar mais longe. Um abraço.
Olha só, que depoimento lindo, uma psicóloga, japoneses, trabalhando desde pequeno. Por isso que a coisa anda lá. No nosso tempo, aqui eu posso arriscar, tem alguns que eu posso dizer que são nas proximidades da minha idade, o vereador N, o vereador Osni, o próprio vereador Ivanil, talvez o Bruno, mais alguns que estão aqui na plateia. No nosso tempo, 4, 5 anos, pegava enxadinha, já ia para a roça trabalhar. Não tinha essa moleza de hoje em dia. E se criavam pessoas de bem, pessoas sérias, pessoas honestas, trabalhadoras. Desde quando o trabalho faz mal a alguém? Hoje não se pode nada. Aqui no Brasil não se pode nada. Só se pode matar, roubar, daí pode ter 7, 8 anos, não tem problema. Então, o que precisa... Isso eu estou falando por conhecimento de causa. O que a psicóloga falou ali, eu dizia, eu não quero que meus filhos passem o que eu passei, a dificuldade que eu tive. Passar pelo que eu passei, ter que trabalhar desde pequeno e não ter, muitas vezes, aquilo que eu gostaria de ter. Errei. Errei porque se eu tivesse feito linha dura que nem meu pai fez, talvez não tivesse acontecido o que aconteceu. Então, essa mensagem que a gente passa às pessoas que nos acompanham, aqui e através dos meios de comunicação, é justamente para que possamos estar criando filhos diferentes, pessoas que tenham a disponibilidade e a coragem de enfrentar o seu dia a dia desde pequeno, ter as suas responsabilidades. Não vai cair nenhum pedaço de lavar uma roupa, né? De recolher uma lenha, de fazer qualquer serviço, qualquer atribuição dentro de casa, muito pelo contrário. Vai se tornar dando valor de lavar o carro, como ali foi colocado, de dar valor àquilo que se ganha, àquilo que se tem. Precisamos, os nossos educadores, os nossos os pais hoje, que tenham esta visão, que se espelhem um pouco lá no passado, porque essa modernidade, esta atualização não está funcionando. Nós estamos criando uns bananas aí, entregando para a sociedade, pessoas que muitas vezes não dão sequer um mínimo de valor para o seu pai, pela sua mãe, que deixou muitas vezes, passou necessidade, passou muitas vezes vontade de comer ou de viajar, ou de ter alguma coisa para dar o melhor para os seus filhos e que muitas vezes acabam não valorizando, porque não souberam, não sabem de onde vem. Esta é a nossa mensagem que nós gostaríamos de passar essa noite para aqueles que nos acompanham. Para ser um pouco mais duro, mais enérgico com seus filhos, para que tenhamos pessoas com melhor qualidade lá no futuro, e não como muitos que hoje, lamentavelmente, está ocorrendo aí, que a gente tem vivenciado no dia a dia. Então fica aí esse vídeo, esse áudio-vídeo para reflexão de todos. Não necessariamente, não é e nem deve espancar ninguém, mas não deixar com que eles não façam nada. Eles têm que ter suas responsabilidades desde pequeno. Saber da onde vem o dinheiro para o sustento, a alimentação. É isso que nós precisamos inserir nas nossas famílias para que possamos no futuro ter pessoas com maior qualidade e maior responsabilidade para comandar esse país que a cada dia vem ocorrendo várias atrocidades e que isso não poderia acontecer. Seria esse o nosso comentário para essa noite. Uma boa noite a todos e que Deus continue abençoando e protegendo a nossa família, nossas famílias. Boa noite. Boa noite, vereador David Moura. Gostaria só de contribuir, vereador. Na verdade, é uma lei internacional, normas internacionais do trabalho, a OIT, que prevê toda a situação, não é só a nível nacional, mas tranquilo. Próximo partido, PDT, vereador Osni Freitas, por até 3 minutos. Boa noite, presidente Amarildo, colegas aí, vereadores que se encontram ainda aí, né? Então, o pessoal que estão aí no... A Patrícia, né? O Elton, Dona Maria... O Fernando, Valdemar, Catê, Dedão e Paulinho também, ainda acho que estão todos aí ainda, né? Nós fica de costa ali, não consegue ver o pessoal, então os assessores sempre trazem aí.
Então, um abraço aí para meus assessores também que estão aí. E também, em nome dos meus assessores, todos os assessores dos vereadores e também os pessoal aí da funcionário da casa. Então, só agradecer aqui, fazer um agradecimentinho sobre um pedido de uma instalação de um bebedouro na rodoviária e foi concluído lá, né? Então, nós temos que agradecer, né, o secretário Delphi que fez, que é isso aí, nós cobramos, mas também quando fazem, o papel nosso também é rever, né? Então, é muito importante o secretário Delphi está fazendo um trabalho bom, sempre que eu pedi as coisas, ele sempre via. Então, meus parabéns ao secretário Delphi. E falar sobre o ali, do David Moura, muito importante. Eu com nós era com um ano, dois anos, a mãe já levava nós para a roça, né? E nossa família, graças a Deus, deu tudo certo, nunca se entrou em vício, nada, né? Então, a roça é muito bom. E eu acho que tinha que voltar as crianças a trabalhar, né? Eu sei que antes era muito sofrido, nós, se não tivesse que levar os filhos, a mãe não podia dar comida para nós, então foi muito difícil, né? Mas só... E hoje, né, o que está bem organizado mesmo é o Comando Vermelho, né? A cidade grande... Lá entra os caras do crime, né? Com 7 anos já tão profissional. 7, 8 anos. Então, é isso aí, né? É difícil, mas eu acho muito importante isso ali. Eu acho que nossos governantes tinham que criar uma lei para começar, mesmo com 10 anos, porque pelo menos o pai puxar. Mesmo lavar louça em casa ou qualquer coisa, né? Era muito importante. Eu acho que ia melhorar o Brasil. É isso aí. Amarildo, muito obrigado. E uma boa noite a todos vocês. Obrigado. Obrigado, vereador Osni Freitas. Passamos agora para o pequeno expediente. Gostaria de ver com os vereadores quem quer utilizar a palavra. Vereador David Moura, dispensa. Vereador Lucas Neves, dispensa. Vereador Enio do Vime, dispensa. Vereador Maurício Batalha. Ok. Vereador Jair Júnior. Vereador Jair, vai falar? Tá. Vereador Ivanildo. Dispensa. Vereador Osni Freitas. Dispensa. Vereador Bruno Hartmann, dispensa. Então, com a palavra, vereador Maurício Batalha. Senhor presidente, aqui porque fui mais uma vez hoje provocado em que o aparelho de radioterapia do Hospital Tereza Ramos continua com problemas e queimando as pessoas que fazem seu tratamento aqui. Uma senhora, que inclusive vai ter que fazer cirurgia agora início de dezembro, está com uma ferida já... 40 dias, mais ou menos, da queimadura provocada, procurou a empresa ali que faz o serviço, empresa, alguns técnicos, segundo ela, até vou fazer o pedido de informação, se os senhores quiserem aderir para essa semana que vem, informou que realmente o equipamento está com um problema. Mas não pode parar em virtude das necessidades. Então, não é a todo momento que ele gera essa queimadura. Eu vou pedir explicações para ver se, de repente, foi só naquele caso ou outros casos. E, segundo, ela procurou a direção e não conseguiu falar com a direção do hospital, segundo essa cidadã, porque é um serviço terceirizado e a direção do hospital não tem nada a ver com isso, foi o que disseram para ela. Claro que tem. É um serviço terceirizado, ele não deixa de ser responsabilidade do Estado e da direção. Então, eu estou preocupado. Reclamação ainda que o ultrassom às vezes não funciona, que a tomografia está com problema, e a ressonância que está com sua vida útil aí, de acabando em dezembro, que não vai ser recuperada. Só que às vezes a gente não pode medir o valor de 1, 2, 3, 4 milhões, senhor presidente. Vai se gastar numa ressonância nova, e ser comprada agora, para depois ser instalada no prédio novo, porque o serviço custa muito mais caro para a população, das dificuldades, do que aquele equipamento de 5, 10 milhões que não está sendo comprado novo, não está sendo listado novo e tem várias situações.
se compre os serviços de clínicas terceirizadas de forma urgente, não sei como está sendo feito, mas o que a gente vê é muita omissão aqui em relação ao Hospital Teresa Ramos local. Já falei que muitas coisas o secretário não está sabendo, os superintendentes não estão sabendo. E a função de quem está aqui na gestão é ir lá comunicar, lá cobrar, lá avisar. Não é porque o secretário é o chefe da direção, ou o superintendente é o chefe da direção, que não tem que ir lá cobrar. Cobrar no sentido, precisamos do serviço, precisamos do equipamento. E a gente não tem visto isso. A gente não tem visto isso. O vereador Luiz não está aqui presente, mas teve mais um café que não fui convidado. Estou sendo expert em não ser convidado em nada. Parece que ele conversou com o pessoal do meu partido e não fui convidado para o café. Teve uma reunião. Mas eu sou assim, vereador Bruno. Eu construo, não sou de destruir. A gente tem que construir as relações e as articulações. Teve uma reunião, esses dias tem a reunião aí do meu partido também, fui esquecido, vereador. Então, acho que assim, vão na gabinete da deputada, eu sou esquecido de ser me convidado. Reunião do meu partido, eu sou esquecido. Eu vou, acho que, sabe aquele filme Esqueceram de Mim 23? Acho que está mais ou menos nessa linha. Nathan, não está fácil. Mas vamos continuar firme, não vamos frouxar. Que nem diz o Serrano, né, vereador Ivanildo? Tamo junto e não vamos frouxar. Mas até o vereador Luiz está esquecendo de mim de convidar para o café. Senhor presidente, seria isso. Minha preocupação com saúde. Estivemos lá em Blumenau com a deputada Carmen, presidente do PP estadual, eu como terceiro vice. Vereador Bruno, né, o Bruno Cunha abriu, o suplente é um vereador do PPS, lá do Cidadania, abriu para 30 dias, lá pode ser um período de 30 dias. Doutor Carmo, um médico oftalmologista, está assumindo. E vamos forte para a eleição em Blumenau, lá pelo que eu vi. E relatando, tivemos uma conversa com os hospitais, tivemos uma conversa com o prefeito, uma agenda lotada na quinta-feira, véspera de feriado. Saímos de lá era quase 11 horas da noite, chegamos aqui às 3 da manhã e... Não. O Bruno deve ir à reeleição, vereador. Então, na correria, fazendo cidadania e trabalhar a nível de Estado todo. E mais uma, fiquei sabendo lá. Além da deputada Carmen, vereador Jair, acho que 20 milhões para cá. Lá em Blumenau foi quase 2 milhões, vereador. A mulher está tirando dinheiro do bolso aí, está cavocando, né? Então, lá em Blumenau, para o Hospital Santa Isabel, para o Hospital Vários que tem lá. E chegamos lá nos hospitais, recepção dela lá com tapete vermelho, pelo trabalho que ela faz das habilitações, pelos serviços que ela consegue lá. Então, dizer que aqui, não esquece a nossa terra, 15, 20, 25 milhões, acho que foi bastante dinheiro já que ela trouxe. E lá, reconhecido, tem acho que deputado de lá que não levou esse valor para lá. Então, dizer bem claro o trabalho da nossa deputada aí, como dizia o ex-governador Luiz Henrique, saudoso, por toda Santa Catarina, vereadora Marilda, e por todo o Brasil, pelas leis que ela tem encaminhado, lei dos 30 dias do câncer, lei dos 60 dias para atendimento às consultas, exames, mamografia que ela tem lutado, tem o vereador Pedro aqui, tem utilizado, e acho que tem que utilizar mesmo, nós precisamos usar aqui os 16 vereadores, os serviços da deputada, só que daí na volta nós temos que lembrar, nós temos que compensar o serviço que ela fez, e daí dar o retorno. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Maurício Batalha. Gostaria de cumprimentar aqui o senhor Alberique Odelo, empresário de Lages. Último inscrito, vereador Jair Júnior. Dispensa. Não havendo nada mais a tratar, encerramos a presente sessão ordinária. Convocamos todos os senhores vereadores para estar amanhã às 18 horas. Muito obrigado e boa noite.